Nos primórdios, alguns cirurgiões consideravam a dor uma consequência inevitável do ato cirúrgico, não havendo uma preocupação por parte da maioria deles em empregar técnicas que aliviassem o sofrimento relacionado ao procedimento. As primeiras tentativas de alívio da dor foram feitas com métodos puramente físicos, compressão de gelo, bem como o uso de hipnose, ingestão de álcool e preparos botânicos. Por volta dos séculos 9 e 12, a esponja soporífera tornou-se um dos métodos mais populares de prover analgesia, preparada à base de ópio, meimendro e mandrágora. A anestesia por estrangulamento até atingir-se a inconsciência foi praticada na Itália até o século 17. Outro método exótico de anestesia foi a contusão cerebral, que se obtinha colocando-se sobre a cabeça do paciente uma tigela de madeira, a qual se golpeava até que o paciente perdesse a consciência. No dia 16 de outubro de 1846, no anfiteatro do Massachusetts General Hospital, em Boston, William Morton fez a primeira demonstração pública dos efeitos do uso do éter numa cirurgia importante. Embora inúmeras substâncias de estrutura química diversa sejam capazes de produzir anestesia local, a maioria das drogas de comprovada utilidade clínica, identificadas com o sufixo caína, compartilham uma configuração fundamental com o primeiro anestésico local verdadeiro, a cocaína. Durante séculos, os nativos das montanhas peruanas vêm utilizando folhas de coca para evitar a fome, aliviar a fadiga e elevar o espírito. O interesse pelas propriedades psicotrópicas da coca levou ao isolamento da cocaína por Albert Niemann, em 1859. Embora tenha descrito a ação anestésica local da cocaína, o crédito para sua introdução na medicina pertence a Karl Kohler, um médico vienense. Em 1884, Kohler familiarizou-se com os efeitos fisiológicos da cocaína descritos por Freud. Kohler reconheceu o grande significado clínico da droga e logo demonstrou sua ação no alívio da dor em vários procedimentos oftalmológicos. O conhecimento do potencial de reações adversas da cocaína logo acompanhou sua aceitação geral como anestésico local. No entanto, várias mortes atribuídas à cocainização aguda testemunharam o baixo índice terapêutico da droga. A tendência ao abuso da cocaína foi significativamente ilustrada pela autodependência de William, um pioneiro no bloqueio nervoso regional. Anestésico local pode ser definido como uma droga que pode bloquear de forma reversível a transmissão do estímulo nervoso no local onde for aplicado, sem ocasionar alteração no nível de consciência. Existem muitas drogas que, além de seu uso clínico habitual, exercem atividade anestésica local. Porém, esse tutorial foca-se nas drogas que são utilizadas especificamente por suas propriedades de anestésico local. Os anestésicos locais possuem, em sua maioria, um grupo aromático, lipossolúvel, hidrofóbico, associado a um grupo amina, polar e hidrofílico. Esses dois grupos são ligados por uma cadeia intermediária que determina a classificação do anestésico local como amida ou éster. Os exemplos de amidas são a lidocaína, bupivacaína e prilocaína. Os exemplos de ésteres incluem a cocaína e a ametocaína. O uso de anestesia local é indicada para operações simples que envolvem pequenas áreas, como algumas cirurgias plásticas ou para suturar cortes. Após a administração por injeção ou aplicação tópica, os anestésicos locais fundem-se para os seus locais de ação. As moléculas de AL, que é anestésico local, também são captadas pelos tecidos locais e removidas do local de administração pela circulação sistêmica. A quantidade de anestésico local que penetra na circulação sistêmica e a potência do AL determinam a toxicidade sistêmica do agente. Idealmente, a absorção sistêmica é minimizada para evitar uma toxicidade desnecessária.
A vascularidade do local de injeção, a concentração do fármaco, a adição de um vasoconstritor e as propriedades de solução injetada influenciam a velocidade e a extensão da absorção sistêmica dos anestésicos locais. Após a absorção, todos os tecidos são expostos aos anestésicos locais, porém a concentração atingida pode variar entre os diferentes órgãos. A distribuição dos AL é proporcional ao seu coeficiente de partição tecido/sangue, a massa e a perfusão tecidual. Ainda que a concentração mais alta possa ocorrer em órgãos mais perfundidos, como rins, pulmões e cérebro, alguns fatores, como a lipossolubilidade e o grau de ligação proteica, também afetam a distribuição. Os anestésicos locais tipo amida distribuem-se mais amplamente pelos tecidos que os do tipo éster. O primeiro órgão a receber os anestésicos locais, uma vez presentes na circulação, é o pulmão, que funciona como grande capacitor, armazenando temporariamente grandes quantidades dessas substâncias. Os pulmões também exercem uma função protetora, uma vez que a concentração que atinge o sistema nervoso central e o coração é consideravelmente mais baixa quando comparada à da artéria pulmonar. O método de administração dos anestésicos locais pode determinar tanto o efeito terapêutico quanto a extensão da toxicidade sistêmica. Falarei sobre anestésicos tópicos. Os anestésicos tópicos proporcionam alívio à dor a curto prazo quando aplicados às mucosas ou à pele. O fármaco deve atravessar a barreira epidérmica e o principal obstáculo para alcançar as terminações das fibras na derme é constituído pelo estrato córneo, que é a camada mais externa da epiderme. Após cruzar a epiderme, os anestésicos locais são absorvidos rapidamente na circulação, aumentando assim o risco de toxicidade sistêmica. Antes de suturar pequenos cortes, utiliza-se algumas vezes uma mistura de tetracaína, adrenalina e cocaína, conhecida como TAC. Devido à preocupação sobre a toxicidade e/ou abuso de cocaína presente nessa formulação, utiliza-se hoje em dia alternativas como o Enla. Farei uma breve explicação sobre anestesia infiltrativa. A anestesia infiltrativa é utilizada para anestesiar uma área da pele ou uma superfície mucosa através de uma injeção. O anestésico local é administrado por via intradérmica ou subcutânea, frequentemente em vários locais próximos à área a ser anestesiada. Essa técnica produz entorpecimento muito mais rápido do que a anestesia tópica, visto que o agente não precisa atravessar a epiderme. Entretanto, a injeção pode ser dolorosa, devido à ardência da solução, que é habitualmente mantida em pH ácido para que o fármaco esteja em uma forma solúvel ionizada. A neutralização da solução pela adição de bicarbonato de sódio pode reduzir a dor da injeção. Os anestésicos locais utilizados com mais frequência para anestesia infiltrativa são a lidocaína, a procaína e a bupivacaína. Embora a técnica de administração de um anestésico local pareça extremamente simples, algumas ações e precauções devem ser lembradas. Primeiro, deve-se valorizar a queixa de dor do paciente durante a introdução da agulha e a injeção do anestésico no tecido, sobretudo em um procedimento que busca a analgesia. Para tanto, a utilização de uma agulha do menor calibre possível, desde que adequada para a proposta anestésica, é o ideal. Outra medida é não introduzir a solução de modo rápido, já que a distensão tecidual causada pelo volume injetado é uma das causas álgicas. Cabe ainda lembrar a grande importância de se aspirar antes de injetar o conteúdo, evitando assim introduzir um anestésico local no intravascular, o que provavelmente causaria maiores reações adversas. Apesar das precauções, alguma pequena quantidade de fármaco chega sempre a outros órgãos, nomeadamente ao cérebro e ao coração, e pode causar ansiedade com tremores, euforia, agitação, confusão, convulsões, depressão nervosa, em altas doses, algum risco de depressão respiratória, vasodilatação e redução da frequência cardíaca, hipotensão arterial e reações alérgicas.